Graças, Pai, irmãos. Hoje eu vou falar sobre a escolha do seu Deus. No livro de Josué, capítulo 24, versículo 14, diz assim: Agora, pois, temei ao Senhor e servi-o com sinceridade, com verdade, e deitai fora os deuses aos quais serviram os vossos pais, além do rio e no Egito, e servi ao Senhor. Essa é a história de Josué. Moisés havia morto, Josué liderava um povo, e o povo se rebelou, né? Trocando Deus por outros deuses, ou querendo servir a Deus e a outros deuses. É uma das passagens mais lindas de Josué. A Bíblia diz que ele pega sua esposa, pega seus filhos, pega todos os seus parentes, tudo aquilo que é seu, coloca de trás dele e fala assim: olha, preste atenção. Se vos parece mal servir ao nosso Deus, ou escolher o Deus que você quer servir, é problema de vocês. Joguem fora aquilo que não é Deus. Eu e a minha casa serviremos ao Senhor. Presta atenção, queridos. O povo estava corrompido, estava buscando ajuda no Egito, estava buscando ajuda em outras coisas que não eram Deus. É a nossa realidade. O que é que isso tem a ver conosco hoje? Muita gente está buscando ajuda em coisas que não fazem parte da graça de Deus. A Bíblia diz que o nosso socorro, ele vem do Senhor que fez o céu e a terra. Josué percebeu isso, pegou a sua família e exortou o povo. E a Bíblia diz que depois da exortação, o povo começou a dizer: não, mas nós queremos servir ao Senhor. Mas Josué disse: não, desta forma não. Da maneira como vocês estão querendo servir ao Senhor, não tem condições. Vocês estão dividindo a glória de Deus, dividindo a honra de Deus, dividindo o louvor a Deus. Deus não se divide com ninguém. Ele é o único Deus. E para servi-lo tem que ser com sinceridade e com verdade. Foi essa a exortação. Deus, ele quer toda adoração, toda honra, toda glória, todo louvor, porque ele é o dono, ele é o Senhor, não há outro. Foi isso que Josué passou para aqueles irmãos. E aí houve um conserto. Só houve um conserto porque um homem, cheio de adoração no coração, de louvor, um homem que conhecia Deus. Foi Josué que foi com Caleb, e apenas eles dois tiveram coragem, né, de enfrentar o povo e falaram para Josué: subamos e possuamos a terra que o Senhor nos deu por herança. Ele tinha experiências com Deus. Josué sabia que não havia outro Deus estranho que poderia ajudá-lo a não ser o Senhor dos Exércitos. É essa a nossa convicção, queridos. Às vezes nós nos sentimos pressionados por esse sistema miserável do mundo. Mas a Bíblia diz: elevo os meus olhos para os montes, de onde me virá o socorro? O meu socorro vem do Senhor que fez o céu e a terra. Nosso socorro vem dele, só dele. Josué passou isso para o seu povo. Em outras palavras, resumindo, o que Josué disse foi: só o Senhor é Deus e não há outro. Só o Senhor é Deus e não há ninguém semelhante a ele. O povo entendeu, fez um conserto e foi abençoado por causa disso. Eu quero que você entenda isso. Eu quero que você medite nisso. A Bíblia diz: ai daquele. Quando a Bíblia diz ai, cuidado, viu? Ai daquele que for buscar ajuda no Egito. Ai daquele que for tentar buscar a sua provisão, o seu sustento,
os seus sonhos naquilo que não é Deus. O Senhor tem prazer em nos abençoar, em nos ajudar. Ele é quem detém todo o poder no céu e na terra, é o dono do ouro e da prata, é aquele que tem vontade e que tem desejo de nos abençoar com toda a sorte de bênção espiritual nas regiões celestiais em Cristo Jesus. Busque ao Senhor enquanto se pode achar. Invocai-o enquanto Ele está perto. Que Deus nos abençoe, no nome de Jesus.